aqui no Nordeste a coisa funciona bem diferente, tá? Não que exista alguma coisa a ser falada, mas sim a ser compreendida. O BYD aqui, no caso o Dolphin, tá? Ele ligou a ventoinha, tá? Pra quê que ele ligou? Porque ele está em carga, tá? Ó, está em carga, tá bom? E aí como funciona isso? Aqui é a parte responsável por redistribuir o sistema de ar-condicionado. Inclusive as mangueiras estão quentes porque o ar-condicionado nesse momento ele está trabalhando para manter a temperatura das baterias estável, tá? Isso é importante, sim, é muito importante. E é como eu digo, não que mereça ser dito, mas merece ser compreendido, ó, a carga, tá? Vamos até aqui a carga. O que é que nos diz aqui o nosso multímetro? Voltagem, amperagem no caso, e aqui ele está repassando, quer dizer, está tirando da corrente da rua uma potência de 6,2 kW, tá? Vamos ver agora. No carro, eu observei, agora ele vai aumentar, mas ele estava com a potência, ainda está se recuperando, ó. Ele estava em 4 e pouco, está em 5, ele agora vai aumentar um pouquinho e vai voltar a 5 e pouco, tá? Então no momento que a ventoinha estava funcionando, ele estava mandando, quer dizer, ele estava carregando apenas a 4 no wallbox, que geralmente carrega 5,5 kW, tá? Então ele estava carregando a 4, quer dizer, ele pegou 1,5 a 2 kW no mínimo de consumo para uso de quê? Para uso do ar-condicionado e da refrigeração, tá bom? Agora ele parou e volta à carga normal, tá? Tudo isso ele não te dá nenhum tipo de aviso, tá? Não dá mesmo. É isso aí, amigo, não tem segredo, tá? Vez por outra na carga aqui no Nordeste, como é quente, né? Ele vai fazer isso, ele vai tirar 1,5 a 2 kW da carga e vai transferir para o gasto dele, com a ventoinha, que é o motor, né? Motor elétrico, e com o sistema do ar-condicionado e gerenciamento disso tudo, tá bom? Isso é preciso saber. Um abraço.